Boa tarde, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Bruno e hoje estou aqui para mais um vídeo, dia de sol. Olha só que belo dia, cara, tá quente pra caramba e a gente está aproveitando para dar um passeio de scooter. E aí a gente veio até aqui a Smooters, aqui na Marina de Cascais, para alugar essa scooter aqui. Então você chega lá, fala com o Eduardo, você pode optar por 2 horas, 1 hora, enfim, o período do dia. O mais interessante que a gente fez é pegar o período do dia. Então você vai pagar 45 euros para ficar das 9 da manhã até as 7 da noite. Pode usar à vontade. E, bom, vem aqui conversa com o Eduardo, essa é uma opção. Agora se quiser alugar 1, 2 horas, também pode ser. 1 hora sai 15 euros e aí você vai, enfim, pegando os outros pacotes. Então acessa o site smooter.info, vou deixar o link aqui na descrição. Dá uma olhada nos preços, vê o mapa onde fica, mas é pertinho aqui da Marina, muito fácil. Chegou descendo a Marina aqui de Cascais, onde nós estamos, você fala com o Eduardo e aluga a moto. Lembrando que a Smooter está em primeiro no ranking da TripAdvisor para passeios, para aventuras e passeios em Cascais. Você que está em Cascais ou vai vir para Cascais, está pretendendo morar e tal, é uma ótima opção de passeio para conhecer a cidade e conhecer a região também. Vale muito a pena. Agora vamos passear? Vamos em frente. E aí, amor, tudo bem? Tudo. Tá gostando do passeio, andar de moto? Tô gostando, muito. Sim. Gente, chegamos agora na casa da guia. Vocês vão conhecer com a gente. Primeira vez que a gente vem até aqui. Gente, olha só que bela vista aqui do mar. Aqui em cima tem várias mesinhas, né, com restaurantes, lugar para você sentar, comer, tomar alguma coisa. Cara, olha que vista linda, maravilhosa. Para lá, o centro de Cascais. Sentamos aqui para tomar alguma coisa, para esfriar um pouquinho que está muito quente.
Bom, o sol tá muito forte, de colocar meu óculos. Cara, que dia lindo, hein? É verão. Serviços. Então, o que é a Casa da Guia? A Casa da Guia é um centro comercial, né? Então tem lojas para você comprar roupa, comprar talvez alguma lembrancinha, vários restaurantes, cafés também. Então é um lugar para você poder sentar, almoçar, tomar alguma coisa, né? Esfriar um pouco a cabeça desse sol quente, né? Um dia sem nuvem nenhuma. Vale a pena me conhecer, não é tão grande, mas é um lugar bonito, com uma bela vista e vários restaurantes para você poder apreciar uma comida. Sim, tá quente mesmo, pessoal, tá? Muito quente, parecendo o Brasil aqui. Certo, pessoal, agora a gente tá indo embora da Casa da Guia. E aí você vai querer assistir mais vídeos? Quer assistir outro vídeo? Sim, nós vamos pro Guincho. Então, ó, se liga no próximo vídeo, a gente indo até o Guincho, mostrando a região, olha a praia, mostrando a areia também. Então fica ligado para você curtir esse próximo vídeo. E se você gostou desse vídeo, gostou desse passeio, né, desse breve passeio, cara, deixa seu like aí. Importante, não vai embora sem deixar seu like, apoiar o canal e comentar o que você achou. Se você caiu de paraquedas aqui pela primeira vez, se inscreve no canal. E aqui eu vou deixar o link, tá? Clica aqui, assiste mais vídeos e, ó, fica ligado, próximo vídeo aqui no Guincho, em Cascais. Até o próximo vídeo. Até o próximo Hoje Tô Aqui. Tchau, tchau.